Alô, Maricá! Eu sou Manuel Carvalho. Nas imagens, Wesley Martins. Estamos na abertura da Flim de Maricá. Venha e se divirta conosco. O senhor está abrindo um conjunto de polos de formação na cidade como um todo. A gente inaugura agora até o final do ano, primeiro em Itaipuaçu, onde a gente vai ter ali a arte, a cultura, o saber difundido. A educação tem seus aparelhos construídos, esse desafio da retomada, as aulas presenciais, e acima de tudo, um grande marco que a gente espera para o ano que vem, a entrega do primeiro CPT, o Campo de Educação Pública Transformadora, em Itaipuaçu, uma escola com toda a integralidade de ensino, com laboratórios, salas audiovisuais, uma escola que vai ter todas as potências humanas que esperam. Esse é o desafio de chegada desse tempo de superação da pandemia, e a gente está muito certo que a gente precisa difundir, a partir da fim de hoje, que a gente está abrindo hoje, a nossa meninada, a cultura do saber, da leitura, como um valor fundamental da existência humana. Muito obrigado. Grande abraço. Obrigado a toda a TV da Ipóxia. A FRIM é a nossa festa literária, onde os alunos, os professores, o pessoal de apoio, todos os educadores das nossas escolas estão presentes, porque eles ganham um voucher para poder fazer a aquisição do conhecimento. E isso representa a gente dar autonomia para as nossas crianças, principalmente os pequenininhos que a gente pode ver por aí. E o mais importante, com a autonomia dela escolher qual livro que ela quer levar. Então isso é importante. E nesse momento pandêmico, a importância da FLIM é uma importância tanto na questão econômica, as editoras esse tempo todo, tá, essa dificuldade de fazer a venda de livro, o espaço, né, as pessoas que fazem eventos também, que ficaram muito tempo sem ter evento, então a gente está movimentando a saúde, porque o conhecimento leva à saúde, e a gente está movimentando a economia também. Entendeu? Então a FRIM representa isso, representa o retorno à nossa vida, o agradecimento ao conhecimento, que é a ciência que nos tirou, né? Nos tirou essa doença que fazia com que a gente ficasse trancado dentro de casa. Então a FRIM é a vida. Muito a vida recomeçando. Parabéns. Obrigada sucesso a vocês. Bom, Manuel, primeiro, bom dia a todos aí. Tá num momento desse aqui, é a sexta-feira literária, a FLIM aqui em Maricá é muito importante e a gente que gosta de ler, gosta de estar sempre por dentro da novidade. E quero aqui falar para todas as crianças, todos vocês, ler... Isso aqui é uma festa raríssima de quase 250 anos e é o brasão de Maricá, o brasão de Maricá colonial, antes do Império. Vereador, muito obrigado. Eu que agradeço, não é com vocês. Vereador, muito obrigado. Que você deram. Obrigado aí. Quem puder visitar a tenda, né, do Museu Histórico, por favor, que venha visitar. E quem puder também adquirir meu livro lá contando a história de Maricá, a gente agradece. Muito obrigado. Valeu, valeu, muito professor. Obrigado, Frank, pela sua força. E a gente conta com o seu apoio, né? Pode contar. Na Câmara, não só para apoiar os autores de Maricá, os escritores de Maricá e o Museu Histórico de Maricá. Okay. Muito obrigado. Abrindo a FLIM deste ano, a presença de três pessoas que não precisam de apresentação. Mas mesmo assim, eu vou apresentar. O multiartista Sérgio Bife, o cordelista do Brasil, Edmilson Santini, e a nossa representante indígena, Carol Potiguara. Bom dia! Por favor, Sérgio Bife. A importância é maravilhosa, né? Fora assim, difundir a leitura, fora as crianças do colégio que têm pouco acesso, né, a essas coisas, terem esse espaço para compartilhar essa mistura com os espetáculos de artistas. Então eu acho que tudo isso é muito rico para Maricá, eu acho, né? A literatura aqui, o cordel representado, literatura indígena. Então é sensacional. Carol,
A FLIM é um encontro cultural da cidade de Maricá, um encontro maravilhoso que envolve a cultura, a produção literária, a diversidade dos povos, né? A integração, a união e muita coisa boa vem na FLIM. E nós, povos indígenas, estamos representados, né? Junto com outros grupos culturais. É isso, é um encontro de cultura, um encontro da diversidade cultural. Edmilson? Principalmente com Paulo Freire, né? Paulo Freire lendo O Mundo em Cordel e Darcy Ribeiro, poeta do Fazimento. Eu vou fazer dois recortes desses dois personagens, né? Com ajuda indispensável do Maracá, da Carol, né, e o pandeiro dos meninos aí, enfim, isso é muito importante, até, isso é fundamental, até porque você está trazendo a poesia brasileira em cordel para o centro, que é onde o cordel deve estar sempre. Hoje eu vou apresentar um espetáculo que eu já apresento há 15 anos e eu tenho muito carinho por esse espetáculo, que é João e o Pé de Feijão, às 2h30. Você e quem? Eu e Jéssica Vogel. Valeu, bife! Muito obrigado! Com firmeza! Estamos encerrando por aqui, mas só por hoje, porque ainda tem muito mais. Siga-nos www.tvitaipuaçu.com.br.